gurias e guris, como vocês estão? Espero que todos estejam bem com a graça de Deus. Hoje vou dar uma limpada no meu ventilador, porque está chegando o calor, já tem uns 3 dias aí que tá feio de quente. E apesar de eu não usar ele, olha aqui ó, ele tá bem sujo. Apesar de eu não ter usado ele nenhuma vez, né, porque no inverno eu não uso ventilador, ele tá bem sujo. Então eu vou limpar, porque além disso o vento fica muito fraco, né? E eu vou desmontar todo ele, porque como ele tá muito sujo, eu vou ter que lavar e esfregar, né? Mas antes disso, enquanto eu vou tirando aqui, vocês não esqueçam de deixar o joinha, se inscrever se não for inscrito, ativar o sininho para receber as notificações, me seguir lá no meu Instagram, Marisa Fatim, comenta bastante aí o que vocês estão achando do vídeo. Não sei o que é isso, caiu aqui. Se é uma peça do bagulho, já quebrei. Quebrou. Quebrei? Putz, mas nem fiz nada. E é isso aí, né? Se inscreva, ative o sininho, comente e vamos tirar aqui o negócio pra mim poder lavar. Eu acho que quem vai ter que tirar pra mim vai ser o William. Então, pausa aí, Rodrigo. Eu não tô conseguindo. O William não tá conseguindo. Tem que botar força, né, Rodrigo? Se ele que é homem não tá conseguindo, que dirá de mim, né, gente? Conseguiu. Aí o William, não vou filmar ele porque ele está num... Ele está... Tá calor aqui, né? Então... E agora isso aqui tira... Tô tirando tudo porque essa aqui também tem que tirar. Porque essa aqui tá horrível. Bom, vou ter que desparafusar e tirar isso aqui, então vamos desparafusar e tirar e eu já mostro pra vocês lavando ele, tá? Então ele descobriu que não era parafusado, tirou com facilidade. Vergonha! Olha como tá sujo, gente. E isto, uma coisa que eu nem usei no inverno, olha isso. Eu gosto sempre de deixar um plástico, ele coberto com um plástico que suja menos, porém... Dessa vez eu esqueci e não botei, né? Aí ele ficou lá no canto e ficou desse jeito. Então eu vou lavar ele aqui no banheiro. Vou lavar ele diretamente aqui no chuveiro, ó. Porque esse aqui tá precisando de muito. Eu vou pegar um baldinho com sabão líquido e já volto aqui pra mostrar pra vocês. Então, eu vou sentar aqui, vou ligar o ventilador, vou ligar o chuveiro. Já peguei aqui a aguinha, ó, e eu vou me sentar aqui no vaso e o William vai mostrando pra vocês aí. Vai mostrando aos poucos, um pouco ele mostra, um pouco ele pausa pra não ficar um vídeo muito comprido pra vocês. Mas vocês vão vendo aí, ó, como é que eu tô limpando, tá? Ó. Olha que sujeira, ó. Aí não tem como girar, né? Ainda bem que eu vou tomar banho depois, porque eu já tô me molhando, pra depois já tomar aquele banho. Vou tirar bem aqui, ó. Tem que ser um trabalhinho bem feito pra poder girar esse ventilador. E que sujeira, hein? Deixa eu botar esse aqui mais pra cá, porque já vai pegando a água também. Então, essa parte aqui até não tá tanto, mas aquela parte... Ah, acho que foi daqui, Rodrigo, ó. Ó, que caiu um pedacinho, ó. Viu, gente, ó? Daqui que caiu o pedacinho, ó. Essa parte aqui não tá tão suja não, tá? Essa aqui não tá das mais feias, então não tem muito blé blé blé. Mas aquela outra ali de baixo, aquela ali sim. Essa aqui, olha ali, mostra ali. Olha ali. A sujeira que já saiu dessa aqui, ó. Por isso é bom lavar acima, né? Porque daí sai totalmente a sujeira, né? Vou dar uma esfregada agora com a escova, tá? E vou desligar aqui para escovar com a escova e já eu mostro pra vocês enxaguando. Já vou começar a enxaguar, ó. Vou ligar aqui. E bora lá, né? Gente, com esse calor, e aqui tá calor, é tão gostoso lidar assim na água. Eu adoro. Claro que meu banheiro também vai ficar bagunçado e eu vou ter que passar um pano depois, não tem problema. Olha aí, ó. Ficou bem limpinho. Eu já mostrei uma vez um vídeo mostrando uma outra maneira que eu uso para limpar para limpar o ventilador, que é fácil também, tá? Mas aí é para quando não tá tão sujo, né? No caso que tá tão sujo daquela maneira não dá para limpar não. Se eu conseguir editar pelo Note, que tá um pouco difícil, eu boto aí o link para vocês aí
O link mesmo daquele negócio que a gente bota, o card, né? O card aí pra vocês verem essa minha dica que eu dei dessa outra maneira de limpar o ventilador prática. Mas se o ventilador não estiver tão sujo, tá? Se tiver muito sujo também não dá, tem que ser água mesmo. Olha ali, gente, isso ali é tudo sujeira do ventilador, ó. Tava de fato muito sujo, né? O banheiro eu vou limpar depois, eu vou terminar de limpar o ventilador pra fazer um vídeo aqui pra vocês. E depois eu vou tomar banho e já deixo o banheiro limpinho, né? Ó, minha escova tá saindo dos pedaços. Tem que comprar outra porque eu gosto de escovar meu pé, né? Ó, ficou bem limpinho, ó. Tá vendo? Agora eu acho que vai girar esse ventilador, né? Então agora eu vou secar aqui e já mostro pra vocês lá a gente colocando tudo na ordem lá, tá? Finalizei, ó, tudo limpinho. E agora eu vou passar o pano aqui também, né, no toquinho aqui do ventilador. E aí vou botar tudo no lugar limpinho e vamos testar, ver se ele vai girar melhor. Porque ele tava girando, fazer vento melhor, né? Ele não tava fazendo um vento muito bom por conta da sujeira, né? Não sei se vocês sabem, mas ele não faz vento bom quando ele tá muito sujo não, viu? Aliás, tem um certo ventilador de um certo menino que tá precisando de uma limpeza pra fazer um ventinho melhor também, né? Não vou citar o nome, mas tá segurando o celular, né? Quem conhece já sabe o nome dele, né? E a maioria conhece. Então, tá prontinho. Primeiro este? Não. Já vou eu botar coisa errada. Este, né? Primeiro este. Que nós achamos que precisava que era coisado, mas não era, né? Ai! Tá desnucando meu ventilador. Como é que encaixa isso, Rodrigo? Encaixa uns bagulhinhos aí. Faz tu porque, né? Não sei se você sabe, mas eu preciso de óculos pra enxergar. Yay! Agora vai este aqui, né? Isso, encaixa bem pra não dar truta aí. Agora vai este. E eu acho que agora vai funcionar bem, né? A gente vai testar aí junto, ver se ele vai fazer um ventinho bom. E já lembrando aí de agradecer os novos inscritos aí do canal, tá? Sejam todos bem-vindos aí, espero que gostem bastante. E os que já me acompanham há tempo também, né? Gratidão aí a todos vocês. Ele não tá testando, né? Pra ver se tá funcionando bem. Agora vai botar o último ali, ó. E aí vamos testar, né? Ver se o vento ficou bom. Ventinho fraco, esses calorão não dá, né, gente? A gente pá, é um calor danado. Cuidado aqui que eu estou pegando aqui alguém que não quer aparecer por conta... Tá, então vamos testar agora. Bora ir testar agora. Deixa eu ligar aqui. Mais arte, ó. Ó. Agora sim, ó. Agora sim, gente, ó. Nossa, o ventinho tava assim, uma coisinha de nada, ó. Olha que beleza. Girando, girando. Você já tava perguntando se eu tinha conseguido acertar o ventilador, né? Num vídeo que eu postei da resenha do ventilador, né? Que eu falei que essa marca eu não gostei. De fato, eu não gostei muito mesmo, né? Não vou mentir, não preciso mentir. Ou isso, eu queria te dizer uma coisa, que tu tá bem na reta do... Agora que eu fui ver, não tem como tirar, mas tu tá bem na reta aqui do vento. Então é isso, tá, gente? Eu não sou de mentir. Tava tocando o ilho ali. Não sou de mentir, né? Não curti muito essa marca mesmo. Mas tá funcionando bem, ó. E agora o vento ficou bom, ficou maravilhoso. Meu dedão ficou na frente. Adorei. Esse foi o vídeo de hoje, galera. Ó, limpando o meu ventilador. E o vento tá incrível, ó. O vento tá muito bom. Tá limpinho. Ficou maravilhoso. Não sei como é que suja mesmo não estando usando, né?
ficou bem sujo, mas agora tá limpinho e fazendo um vento incrível pra matar o calorão que tá nesse verão. Aliás, não começou o verão ainda. E por aqui já tá, ó, muito quente. Não sei como é que tá por aí, deixa nos comentários aí como é que tá aí, porque aqui tá começando a ficar terrível já. Hoje eu fiz uma de louca, né? Tomei sopa. Um calor e eu tomando sopa, gente. Olha, se eu não sou fora da casinha, né? Mas eu adoro sopa, né? Então era esse o vídeo de hoje. Obrigada a você que chegou até o final aqui, me acompanhou, deixou aquele joinha. Não esquece do joinha, porque às vezes tem bastante visualizações e comentários e não tem quase joinhas. Vendo aí o tanto de comentários e visualizações que tem, não tem tantos joinhas. Então não esqueça do joinha, tá bom? Beijo pra vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. E eu vou me refrescar. Tchau, tchau, fiquem com Deus.